Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou aqui em um local, já estou no local, certo? Uma pessoa aqui comigo, não vou dizer aonde que é, tá? Porque também para ter uma restrição, certo? Do local. Mas estou aqui comigo, o Eronildo, correto, Eronildo? Tá aqui, ó, tá o Eronildo, beleza? Manda um oi para todo mundo. Oi. Oi, pessoal. Aê, ó, gente boa, tá? Tô conhecendo agora, me informaram aqui que o local é assombrado. Ele vai estar contando um pouco do local, a gente vai estar vendo aqui durante o dia e depois à noite fazendo uma continuação do vídeo, tá? Pra estar definindo aqui essa filmagem, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, senhor amigo? Bom. Tirar pelo fundo da frente aqui ou sim? Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma volta primeiro na casa, tá? Enquanto isso, o senhor vai contando aqui. Faleceu então uma pessoa aqui no local, senhor Unido? Faleceu a minha sogra. A sua sogra aqui? É, nessa casa. Rapaz! É nada. Aí moiou, senhor Unido. Aí moiou, porra. Não é brincadeira, pessoal. Tá, o que ele me passou quando eu cheguei aqui, eu perguntei como é que funciona aqui, senhor Unido? O que aconteceu? Ele falou assim, olha, realmente morreu uma pessoa, só que ele não me contou quem. Surpresa agora, tá? E à noite, a casa dele tá logo ali, eu não preciso estar filmando a casa dele, simplesmente só aqui, que é o objetivo, certo? E o que acontece, pessoal? Ele me diz escutar barulhos à noite aqui, tá? O senhor viu vultos, alguma coisa aqui também, senhor Nil? Já. Já viu vulto também? Já. Olha aí, pessoal, tá vendo? Então, cara, o sentimento, eu vou estar usando aparelhos aqui à noite pra tentar comunicação com algo, tá? E ele vai estar me mostrando aqui, tá? E é isso, é a história aqui do local e eu espero conseguir algo à noite, beleza? Vamos lá, senhor Unido. Vamos dar uma volta aqui mais ao redor mesmo. Depois a gente já pega aqui pela frente e já entra. Se o senhor quiser ir contando algo aqui, coisas que já viu. Já vi que eu vi mesmo a minha sogra depois que morreu. Você viu sua sogra? Sim. Aí, ó. Sentada aqui na riba do poço. Cara, isso me arrepia. Ela sentada aqui, ó. É, em cima do poço aí. Aí depois tá duro, viu que eu quero fazer essa casa. Rapaz, olha aqui, ó. Olha que me arrepiando, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Arrepia? Olha aqui, ó. O senhor tá aqui do meu lado, pessoal. Muitas pessoas, cara, eu faço. Olha aqui, olha o meu braço, ó. Olha aqui, ó. Tá? Olha aqui, ó. Eu arrepiei um pouco também. Você arrepiou de me ver, né? Ó. Olha aí, pessoal. Tá? Olha isso, pra vocês verem, tá? Então eu tenho um sentimento, eu acabo passando pra pessoa que tá ao lado. Tá? Então eu uso a minha mediunidade pra ter um sentimento do local. Ele mesmo acabou de dizer aqui que vê. Que viu a sogra sentada ali logo depois, quanto tempo depois do falecimento? Ah, logo no começo. Uma semana? Duas semanas. É um sentimento também, né? Então, bom, vamos lá. Vamos mostrando aqui com calma aqui pro pessoal. Vê, tem uma estrada ali. Já aconteceram alguns acidentes ali também? Aqui aconteceu um, mas não chegou a machucar não, aqui na frente. Ah, tá. É, como é que tá abandonado? Ah, não cuidar, nem eu tô vendo uns objetos aqui, umas bonecas. Cara, legal. Tem que entrar aqui na cozinha pra você ver. Sim, nós vamos. Deixa eu só dar um zoom aqui na boneca. Que eu faço resgates também. É senhor Eronildo, né? É. Eu faço resgates de coisas também, tá, senhor Eronildo? Tá. É, resgate que eu falo assim, ó. É, existe lugares que às vezes. É o vento, né? É. Cara, eu achei que fosse algo. Eu faço resgate de coisas. Que às vezes eu tenho lugares que eu vou gravar. E certas ligações ficam com sentimentos, tá? Na matéria, igual boneca, ou algo do tipo,
Tá? Muita gente chama de botijo essas coisas, é, porque a pessoa acaba indo para, ficando em um certo plano e ela ainda sente aquilo e ela quer, ela gostou muito daquilo. É como se eu tivesse um automóvel que você quer levar pro céu. Infelizmente, a gente aqui não leva nada, né? Então. Certo. Bom, vamos lá? Ele vai estar abrindo aqui pra gente, tá, pessoal? A gente ia entrar pela frente, mas vamos por aqui mesmo, certo? Certo. É, corre um risco aqui, né? Um pouco perigoso, né? Tá. Dessa cabeça quente. Sim, sim, é, não é, tem que tomar um pouco cuidado, né? Até mesmo se tiver alguma manifestação ou algo do tipo aqui, né? Então vamos lá pela frente agora? Vamos, ele vai estar acompanhando a gente pode dar a volta por aqui mesmo? Então vamos lá. Mas é grande aquele lugar, hein? É que eu não quero estar filmando as outras partes lá, então deixa eu passar pra cá um pouco, ó. Assim eu pego só essa parte aqui, tá? Tá. Então ela viveu aqui nesse lugar? Viveu. Ela viveu aqui e o senhor ainda tem sua esposa? Tem. Tem, moram juntos? Moro. Mora? Qualquer e aqui. Fica em sábado e eu fico aqui. Não, certo. Pra ir embora. Ah, legal. E ela viveu quanto tempo aqui nessa casa? Oi, rapaz. Uns 40 anos, né? Ah, tá. Então, vamos lá? A gente pode estar entrando? Pode. Vocês estão escutando carros passando, tá, pessoal? Porque tem uma estrada logo ali ao lado, tá? Só tem bagulho aqui dentro. Largou o carro, para. Embora por outro, certo. Tinha que estar botando lá, achando tudo. Esse carro tá caindo para baixo, puxando. Porque aqui tá meio frio. Eu trouxe a lanterna aqui para dar uma ajuda. Tá, aqui faz parte lá do fundo, né? É. E esse aqui era o quarto dela? Não, o quarto dela é aquele lá. Aquele lá? É. Ah, tá. Esse bom, legal. É. Legal, tá feito aqui. Eu vou estar fazendo um retorno aqui na noite. Ah. Eu tenho autorização de estar gravando aqui, né? Tá. E aqui era de quem esse quarto aqui? Só mostrar rápido esse aqui. Era só do meu cunhado que morreu agora. Ele também morreu? Morreu mais dois já. Uns 15 dias como morreu, o outro foi morto. Né? Mas os dois moravam aqui também? Não. Só um? Só um. Que faleceu também. Não, e o outro não morava aqui, mas também morreu. O outro morava em Sumaré e esse um morava em Osalagores. Ah, tá. Aqui foi só aberto, ó. Tá. Filmei. Bom, é isso aí, pessoal. A gente vai estar fechando aqui essa filmagem de agora. E é isso aí. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural.
pessoal, beleza? Calor imenso aqui, tá? Pessoal, como vocês puderam ver, o local está lacrado. Aparenta, não tem nem como entrar nesse lugar aqui, certo? Vocês viram que o cadeado lá tem até teia de aranha de tantos anos aqui lacrado devido às coisas que aconteceram aqui, porque o local era assombrado, as pessoas não conseguiam morar aqui dentro, tá? E parece que teve um senhor que acabou falecendo e ele assombra até hoje esse local, certo? Eu não sei como que eu posso fazer pra estar mostrando pra vocês aí dentro, certo? É, até porque não tem como entrar aqui, tá? O local está lacrado mesmo. Vou dar mais uma olhada aqui, certo, pessoal? Cara, isso me arrepia durante o dia, pra vocês terem uma ideia. Tem muitos espinhos aqui, ó. Vou tentar me aproximar aqui. Cara, o negócio vai furando que você não tem noção. Aí, ó. Totalmente lacrado. Certo? Opa! E é isso, espero estar conseguindo gravar aqui com vocês, tá? Vou estar vendo com o proprietário. Tem mais um local aqui. Já andei muito, pessoal, para chegar aqui, hein? Difícil aqui o acesso. Estrada complicadíssima, sério. Eu tô longe de casa, vocês não têm noção. Certo? Isso aí. Consegui aqui a autorização, porque as pessoas me falaram sobre o local. Ele é afastado. Eu espero estar conseguindo gravar aí. Fala, pessoal, beleza? Cara, você é louco?
Estranho, né? Você é louco. Cabreirão, que local. Bom, pessoal, a casa está logo ali. Hiper, mega escondida no meio do mato. Agora eu não sei se eu faço esse caminho, eu acredito que seja aqui, certo? Do que aqui, ó. Eu acredito que seja aqui. Cara, só de olhar assim me arrepia mesmo durante o dia, vocês imaginam, isso aqui é noite. Ok? Segundo pessoas, diz que o local é assombrado, certo? Então tô me aproximando aqui, eu vou ser sincero pra vocês que isso aqui me arrepia durante o dia. Certo, ó. Você é louco, qualquer coisa que você vê já é motivo aqui, até pelo sentimento do local, certo? Isso requer, isso quer dizer que existe algo aqui sim, certo? Um chamativo. Vou estar me aproximando ali agora. Antes de entrar, pessoal, vou dar uma volta aqui, tá? A casa tá caindo mesmo. Opa! Cara, comecei a ver coisa aqui já. E olha isso. Impressionante, certo? Tem uma visão mais pra cá, ó. Olha isso. Vocês imaginam a noite aqui, pessoal? Cara, não é brincadeira, certo? Passar por aqui agora. Ó. A casa está totalmente no mato. Pra quem gosta de abacate, o problema é vir perto de um lugar assombrado desse. Vou estar entrando aqui agora, correto? Eu peço licença aqui do local. Cara, olha como é que tá esse telhado, pessoal. Cara, não é fácil gravar aqui. Essas telhas podem cair a qualquer momento, não é legal. Certo, qualquer batida forte, isso aqui, olha aquilo. Andar com cuidado aqui, certo? Cara, esse telhado me assusta. A forma dele. Sentimento aqui, pessoal, quando eu me aproximei da janela, quem viveu aqui nesse lugar tinha essa visão, talvez até mais limpo, certo? Mas passou um bom tempo aí no local, certo? Abelhas ali, ó. Poço. E ali acho que deveria ser um terreirão, algo do tipo. É isso aí, pessoal. Mais um lugar para estar retornando aqui à noite. Mais um lugar para estar retornando aqui à noite. E tentando uma comunicação. Se há algo aqui no local, eu vou estar descobrindo. Vocês podem ter certeza. Ah. Ah. Ah.
É isso aí. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural. Desintegrados do pó, dos pedaços retornados.